Então, a competência aqui no 23, competência comum de natureza político-administrativa, político alcança simultaneamente todos os entes da federação. Não há relação de preferência entre os entes da federação, e sim uma relação de igualdade, uma relação horizontal entre os entes da federação, portanto. Então, no 21, competência exclusiva da união político-administrativa. No 23 competência comum político-administrativa de todos os entes da federação. Então aqui já fica fácil de você entender que a competência político-administrativa, ela será ou exclusiva ou comum. Então política administrativa vai ser ou exclusiva ou comum, portanto. Já no 22, lembrando que é alternado, então 21 político-administrativa, 22 legislativa, 23 político-administrativa, 24 legislativa. Então, 21, política administrativa exclusiva da União. 22, competência legislativa. Competência legislativa privativa da União. Olha lá o 22. Compete privativamente a União legislar sobre. E aí você tem aqui os temas que, que a União pode legislar, portanto. Se você for ao parágrafo único do 22, diz lá. Lei complementar poderá autorizar os estados a legislar sobre questões específicas das matérias relacionadas nesse artigo. Então, no 22, temos competência legislativa, privativa da União, passível de delegação. Então a União pode delegar as entidades da federação aos estados e DF, veja que ela faz referência aos estados e DF. Lei complementar poderá autorizar os estados, e aqui o DF por equiparação. A legislar sobre questões específicas das matérias relacionadas nesse artigo. Então, 22, privativa da União, permitindo-se a delegação feita por lei complementar aos estados e por equiparação aqui também ao Distrito Federal, portanto. Então, competência legislativa privativa, passível de delegação. Já no 24, nós temos a competência legislativa concorrente. Então, 22, eu pulo, agora eu vou para o 24. Então, 24. Competência legislativa concorrente, portanto. E o 24, aqui é um detalhe é, também relevante. Ele faz referência à competência legislativa concorrente entre União, Estados e Distrito Federal. Não faz referência ao município. Então, o 24 faz referência à competência legislativa concorrente da União, dos Estados e Distrito Federal. Olha lá o 24, Caput. Compete à União, aos Estados e deve legislar concorrentemente. Então, veja que você tem aqui a concorrência entre as entidades da Federação. Então, você não tem aqui uma relação horizontal. Tá? Cada qual vai dispor, em relação a um tema, sobre normas gerais ou normas específicas. Cabe à União, no que diz respeito à competência legislativa concorrente, estabelecer normas gerais. Então, cabe à União estabelecer normas gerais. Parágrafo 1 do artigo 24. No âmbito da legislação concorrente, e olha como é importante a leitura da Constituição, a competência da União limitar-se-á a estabelecer normas gerais, portanto. Então, se a União tá, editar normas específica, específicas, ela está invadindo competência que a Constituição atribui aos Estados e Distrito Federal. A norma será inconstitucional. Então, a União deve editar normas de caráter geral. E os Estados, IDF, normas específicas. Olha o parágrafo 2 do mesmo 24. A competência da União para legislar sobre normas gerais não exclui a competência suplementar dos Estados. Suplementar aqui é a competência suplementar-complementar. Anote isso aí. Então, no parágrafo 2, nós temos a competência suplementar Complementar, que é a competência dos estados para editar normas específicas. Não pode editar norma geral. É para complementar a legislação federal no que couber, portanto. Então a União edita normas gerais. Os estados, com fundamento no 24, parágrafo 2o, estado possu... Estados, IDF, possui competência legislativa suplementar complementar. Para legislar sobre questões específicas que atendam o interesse do Estado. Não o interesse nacional, mas o interesse do Estado, o interesse regionalizado. Mas muita atenção em relação ao parágrafo 3 e também ao parágrafo 4 Vamos imaginar que a União não edite norma geral. A União não norma geral sobre determinado tema de sua competência. O Estado não vai poder legislar? Vai ter que aguardar a de se assim fosse haveria uma desvalorização da autonomia dos estados pois ele teria que aguardar de eterno a união editar uma norma geral para só então ele no exercício de sua competência suplementar complementar legislar sobre normas específicas mas não foi isso que a constituição quis a constituição quer valorizar as entidades da federação e se ela quer valorizar as entidades da federação caso a união não edite normas gerais os estados exercem competência legislativa plena. Então, no parágrafo terceiro, nós temos a competência suplementar supletiva. Veja, diferente, hein? Parágrafo, parágrafo segundo, suplementar complementar. Parágrafo terceiro, suplementar supletiva. Indica que os estados, na ausência de norma federal, de norma geral editada pela união pode legislar não apenas sobre questões específicas, mas também sobre normas gerais. Olha o parágrafo terceiro. Inexistindo lei federal sobre normas gerais, os estados exercerão competência legislativa plena para atender às suas peculiaridades. Então, caso a união não edite norma geral, o estado exerce competência legislativa plena e não há qualquer inconstitucionalidade. O estado vai poder legislar estabelecendo não apenas normas específicas mas também normas gerais, portanto. Agora, atenção para o parágrafo 4. Caso o Estado edite, no exercício da competência legislativa suplementar, supletiva, normas gerais, a União, ao editar normas gerais, ela vai suspender a eficácia da lei estadual anterior no que lhe for contrário, no que for incompatível. Ela não vai revogar. Por que não vai revogar? Porque são entidades da federação distintas. Então, a superveniência de lei federal sobre normas gerais suspende a eficácia da lei estadual anterior sobre normas gerais. Porque a competência primária para editar normas gerais ela é da União. Olha lá o parágrafo 4. A superveniência de lei federal sobre normas gerais suspende a eficácia da lei estadual no que lhe for contrário. Então, nós temos aqui a competência concorrente, que, como eu disse para vocês, dos estados, ela pode ser suplementar, complementar, para editar normas específicas, ou, na ausência de norma geral editada pela União, suplementar, supletiva, que poderá editar, portanto, normas gerais, na ausência de lei federal. Tá? Se já houver lei federal e o estado editar norma geral. Se houver lei federal sobre norma geral o Estado posteriormente editar uma lei estadual também estabelecendo normas gerais, a lei estadual será inconstitucional por usurpação de competência da União. Então, vimos a competência exclusiva, político-administrativa da União, 21. Vimos a competência é, privativa, legislativa, do 22. Vimos a competência comum, político-administrativa... No 23, que alcança todos os entes da federação simultaneamente, horizontal, vimos a competência concorrente legislativa da União e dos Estados e Distrito Federal. Professor, e os municípios? Os municípios você encontra no artigo 30 da Constituição, inciso 2 e também inciso 1. Veja que o STF, na decisão recente que ele proferiu na quarta-feira, ele fez referência à competência concorrente dos municípios, tá? E apontou o artigo 30. Tecnicamente, tecnicamente, a expressão da utilização, a expressão utilizada competência concorrente, ela não está correta. Tá? Então, no 30, nós temos a competência suplementar dos municípios. Olha lá o 30, inciso 2. Compete aos municípios, inciso 2. Suplementar a legislação federal e estadual no que couber. Suplementar a legislação federal e estadual no que couber. Então não fala aqui em competência concorrente. Mas o STF, ele parece ter equiparado. Se ele parece ter equiparado, a gente vai ter que analisar aqui uma divergência importante na doutrina. A doutrina estabelece, parte da doutrina estabelece, que o município. Possui apenas competência suplementar-complementar. Então o município não poderia editar normas gerais. Apenas normas específicas tá? e não normas gerais. Então o município teria apenas competência suplementar-complementar. Nesse sentido, Manuel Gonçalves Ferreira Filho. Mas não parece ser essa a posição do STF. Principalmente quando ele equipara os municípios aos estados no que diz respeito à competência concorrente. Então se ele faz referência à competência concorrente dos estados e municípios, é porque ele entende que o município, assim como o estado, tem competência suplementar, complementar e suplementar supletiva. Nesse sentido, na doutrina, Ingo Sarlet. Ingo Sarlet, ou Sarlet, né, para quem preferir, ele próprio defende que o 30 inciso 2 traça competência não apenas complementar, mas competência também suplementar. Então o município teria competência suplementar complementar para editar normas específicas ou na ausência de lei federal e ou de lei estadual, também teria competência suplementar supletiva. Poderia, portanto, editar normas gerais. E aí você faria o mesmo raciocínio que você faz, por exemplo, em relação à competência suplementar supletiva dos Estados. Então, 21, competência político-administrativa exclusiva da União. 22, competência privativa legislativa da União, passível de delegação. Delegação que vai exigir lei complementar para tanto. 23, política administrativa comum. Política administrativa comum, a União, Estados e DF. Mas o município também tem, é, desculpe, União, Estados, DF e municípios. Então abrangendo todas as entidades da Federação. E 24, competência concorrente entre União, Estados e DF. E 30, inciso 2, competência suplementar. Vimos a divergência suplementar-complementar para uns, suplementar-complementar e supletiva para outros. Posição à qual eu adiro, penso a mais adequada, lembrando sempre a ideia de valorização da autonomia das entidades federativas, portanto. O STF recentemente declarou compatível com a Constituição norma municipal que estabelecia multa para os automóveis que tivessem emissão de fumaça acima do limite permitido. E o STF disse que era constitucional. Essa norma foi contestada, alegando-se possível violação à competência da União e dos Estados. Lá no 24 diz: compete à União, aos Estados, DF, legislar concorrentemente, inciso 8, sobre responsabilidade por dano ao meio ambiente. Veja que não fala município. Compete concorrentemente à União, Estados e DF, legislar sobre responsabilidade por danos ao meio ambiente. E você tinha uma norma municipal que estabelecia multa por emissão de fumaça acima de determinado limite. E o STF entendeu compatível com a Constituição. Entendeu compatível com a Constituição? Pois não tem uma regra constitucional clara, um Clear Statement Rule, que exclua o município. E se não tem essa regra clara que exclua o município, é, nós temos que aplicar o princípio da presunção contra preempção presunção contra preferência podendo, portanto, o município também regular o tema, desde que, conforme o artigo 30, inciso 1, se trate de interesse local, de interesse, portanto, do respectivo município. Então, o STF tem caminhado nesse sentido de valorizar todas as entidades da federação. Por quê? Porque se adota no Brasil a ideia de federalismo cooperativo. As entidades da federação não podem competir. Elas, elas têm que cooperar, cooperar sempre em nome de uma maior efetividade da Constituição. Então, como eu disse, a ideia de centralização política administrativa, ela valoriza as entidades da federação, valoriza a própria ideia de federalismo e de federalismo cooperativo. E olha como a ideia é importante para o caso que a gente vai analisar, que é a saúde pública. Se nós chamamos o artigo 198 da Constituição... Olha lá o 198, sempre importante que você acompanhe, né? Lá no 198, inciso 1, vamos ver o caput, né? Olha o que diz lá. As ações e serviços públicos de saúde integram uma rede regionalizada, e hierarquizada e constituem um sistema único, organizado de acordo com as seguintes diretrizes. Inciso 1, descentralização descentralização com direção única em cada esfera de governo. Então, descentralização, olha só, inclusive do sistema de saúde, temos um sistema único que busca essa coordenação, mas que preza pela descentralização. Porque a competência, a competência agora, política administrativa, lá no 23, inciso 2, para cuidar da saúde alcança todos os entes da federação. Então, lá no 23, inciso 2, diz lá: é competência comum da União, dos Estados, DF e municípios. Inciso 2, cuidar da saúde, assistência pública, proteção e garantia das pessoas portadoras de deficiência. De e no 24, na competência legislativa, também aqui, competência nesse caso concorrente, a Constituição faz referência não apenas à União, mas à União, Estados e DF. Olha lá o 24, inciso 12: compete à União. Aos Estados e ao DF legislar concorrentemente, inciso 12, sobre Previdência Social, proteção e defesa da saúde. Então o momento que nós estamos vivendo é de valorizar as competências das entidades federativas, competências político-administrativas, competências legislativas, para alcançar o um único fim constitucional, que é garantir a saúde, preservar, portanto, a vida, a integridade. Das pessoas. O STF, recentemente, como eu disse, na quarta-feira, ele chancelou essa ideia. Disse que os estados, DF e municípios possuem competência comum, comum, poder de polícia em relação, em relação à matéria de saúde pública e também competência legislativa. O município, inclusive, por interpretação sistemática conjugada. O artigo 30, inciso 2, e inciso 1 da Constituição. Logo, os municípios podem adotar medidas de natureza política administrativa e também legislativas em favor da saúde. E a União também, claro. A União pode legislar sobre normas gerais, estabelecer normas gerais sem invadir a competência dos estados, sem invadir a competência dos municípios sob pena de inconstitucionalidade da lei federal e o STF ainda fez um adendo importante um dia se depois vai constar né propriamente do voto quando esse voto for publicado que é importante nesse momento que todas as entidades da federação adotem critérios técnicos científicos médicos para poder adotar as medidas mais adequadas à pandemia que nós estamos vivendo não adianta aqui, e me desculpe, né? Ficar com conversa de WhatsApp, que eu ouvi o amigo do amigo dizer: "Não, dados, dados científicos, técnicos, médicos. Você tem parâmetro mundial para tanto". O ministro Edson Faquin chegou inclusive a dizer que o presidente da República poderia sim editar normas gerais? Ele tem competência para isso? Competência da União, está lá no 24, a editar normas gerais relativas à proteção à saúde. Contudo, a posição do ministro Faquin não foi objeto, é, pelo menos não foi objeto de decisão majoritária. Contudo, deveria observar as regras da OMS, disse o ministro Faquin, porque o Brasil ratificou as regras da OMS. O, regi o regimento estabelecido pela OMS, portanto, e se ratificou, tem a obrigação de cumprir, disse o ministro Faquin. Então, o presidente eu editar normas gerais? ele deveria sim observar essas regras técnicas estabelecidas pela OMS, portanto, porque o Brasil é signatário. O Brasil assinou, o Brasil ratificou essas regras da OMS. Se o Brasil tivesse denunciado, tudo bem, mas não denunciou. O Brasil, como dito, ele é signatário, portanto. Então o que se quer aqui? Não é uma briga política, a ah, de quem tem mais poder, se é o presidente, se é o governador, se são os prefeitos. Não a ideia não é essa. A ideia de se valorizar o federalismo cooperativo, de cooperação sempre na valorização, sempre na valorização da Constituição, dos fins constitucionais. O STF, inclusive, ele, tem, ele vem adotando uma posição que quando houver uma situação conflituosa entre entre lei federal, lei estadual e ou municipal, deve se dar prevalência àquela que mais valorize a Constituição por exemplo no caso do amianto no caso do amianto, foi um caso interessante é, se tinha uma lei federal sobre normas gerais regulando o uso do amianto permitiu o uso respeitadas determinadas regras estabelecidas na lei federal algumas leis estaduais elas baniram o uso de amianto então veja a lei federal permitia o uso de amianto estabelecido ou respeitar determinadas regras norma geral tá estabelecia o uso desde que respeitado as regras Ali fixadas. Mas alguns estados baniram o uso do amianto. Essa questão chegou ao STF. Alegou-se que a respectiva lei estadual ou leis estaduais estariam violando a competência da União para editar normas gerais, com fundamento no 24, parágrafo 1. Resposta do STF: não. E no caso disse não por quê? Porque a lei federal, no caso específico, essa lei do amianto, ela teria, ela teria se tornado inconstitucional, supervenientemente. A partir de uma mudança da perspectiva que se tem em relação ao uso do amianto, dos estudos feitos em relação ao uso do amianto, dos males, dos danos causados em relação ao uso do amianto. Logo, o STF se valeu de critérios técnicos, científicos, para dizer que o uso do amianto é nocivo nocivo à saúde, nocivo à vida. Logo, a lei. Federal seria inconstitucional. Porque esses dados técnicos, esses elementos técnicos, surgiram após a edição da lei federal. Então essa lei federal, que permitiu o uso do amianto, se tornou inconstitucional supervenientemente. Uma inconsolidade material superveniente. E olha, aqui, só para a gente tocar um pouquinho em outro ponto, que interessante. Foi uma ADI que atacava a lei estadual, pedia para a lei estadual ser declarada inconstitucional por violar a competência da União. Mas para que você diga se essa lei estadual era ou não inconstitucional, é necessário que você olhe a lei federal e veja se existe uma relação de incompatibilidade. E quando o STF foi a lei federal, ele constatou essa inconstitucionalidade que eu disse para vocês, essa inconstitucionalidade material superveniente, o que fez o STF incidentalmente, de ofício, dentro da ADI, por isso que é importante também destacar, né, em outras aulas nós já fizemos referência a isso né? no nosso canal do YouTube. Nós temos diversas aulas de direito constitucional. Que não se confunde controle incidental com controle difuso. Difuso e respeito à competência de quem exerce. Incidental, o modo em que o controle é exercido. Então veja que nessa ADI houve controle incidental em relação à lei federal. E se foi incidental, independe de pedido para tanto, pode se dar de ofício. Então a STF dentro da ADI, incidentalmente apreciou a constitucionalidade da lei federal e entendeu que a partir de novos dados técnicos, científicos, o uso do amianto seria inconstitucional. Declarou inconstitucional incidentalmente a lei federal. E se declarou inconstitucional incidentalmente a lei federal, consequentemente, não existe mais lei federal sob normas gerais. Ela é nula de pleno direito. E se ela é nula de pleno direito, os estados Possuíam sim competência, competência suplementar, supletiva, e não apenas suplementar, complementar. E veja aqui, tudo em nome da valorização das normas constitucionais, e não da prevalência da competência de uma ou outra entidade federativa. O STF fez isso recentemente em relação a diversas leis estaduais, decretos estaduais e municipais que estavam restringindo. É, por exemplo, fechando determinados estabelecimentos, restringindo a circulação de pessoas, disse o STF que podem, sim, os estados e os municípios tratarem desses temas, porque é um tema que interessa a todas as entidades da federação, faz parte da competência político-administrativa e também da competência legislativa, que alcança igualmente o município, com fundamento no 30, inciso 2, combinado com o inciso 1. Desde que, claro, né, seja tema de interesse local, de interesse regional, eventuais excessos devem ser analisados caso a caso. Então, eventuais excessos devem ser analisados no caso concreto, portanto. Ah, professor, ser legítimo, por exemplo, como foi noticiado hoje pelo prefeito do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella, é, obrigar o uso de máscaras? Temos que analisar questões fáticas. Se você tiver, por exemplo, um município em que você tenha um alto índice de contaminação da população, parece sim que é de interesse é, do município estabelecer medidas restritivas que evitem, que dificultem a propagação é, dessa doença, que dificultem a contaminação. E aí vamos nos dados técnicos. Pelos dados técnicos que se tem, o uso de máscara, de luvas, por enquanto, o isolamento social horizontal é tido como importante, um instrumento fundamental para evitar essa propagação. Amanhã, a circunstância fática pode mudar, os fatos podem mudar. E Deus quer que mude. Torcemos para que mude. E se mudar, a consequência também vai ser outra, a medida a ser adotada vai ser outra. Então, se hoje você tem a necessidade, por exemplo, do isolamento horizontal e ele está dando resultado e você tiver lá, né? Que agora a gente fala curva descendente. Amanhã, desde que haja dados, elementos científicos, técnicos, para tanto alterar essa política para o isolamento, por exemplo, vertical. Você pode, portanto, mudar, alterar os instrumentos de acordo com as circunstâncias fáticas. Essas circunstâncias fáticas. Elas vão direcionar o próprio processo de interpretação. O próprio processo de interpretação em relação aos direitos fundamentais. Direitos fundamentais que nós temos, vida, liberdade, numa relação, veja só, de compatibilização entre eles. Não numa relação de hierarquia entre direitos fundamentais. Não há hierarquia entre direitos fundamentais, portanto. Por isso é que modernamente, até o termo. É, foi alterada em relação aos direitos fundamentais. Não se fala mais geração, porque geração indicaria né, a superação de uma em relação à outra, prevalência de uma em relação a outra. Não. O termo utilizado, dimensões de direitos fundamentais. Porque os direitos fundamentais se tocam. Os direitos fundamentais se comunicam. E se os direitos fundamentais se tocam, se comunicam, nós não podemos afirmar que existe um direito absoluto. Logo, a interpretação, eu não gosto de utilizar o termo ponderação. Para tudo utilizam o termo ponderação, eu não gosto. A interpretação, portanto, ela tem sim que ter uma base contextual, uma base fática. Porque a partir desses elementos fáticos, que você vai direcionar o próprio processo de interpretação a depender da circunstância fática, um ou outro direito pode acabar prevalecendo. Um ou outro direito pode sofrer uma maior restrição em defesa do direito que mereça, naquele momento, naquela circunstância, uma maior proteção. Isso é inerente à própria ideia de hermenêutica constitucional, à própria ideia de força normativa da Constituição dos direitos fundamentais. E não de dar prevalência a um direito sobre o outro. A liberdade prevalece sobre a vida? Óbvio que não. Os direitos convivem. Os direitos devem ser compatibilizados, portanto, e sim analisados a partir de uma necessidade concreta. Uma necessidade concreta que vai direcionar o processo interpretativo. Como as circunstâncias mudam, o resultado da interpretação também pode mudar. E não, não é casuísmo, é a busca da maior efetividade da Constituição. E a maior efetividade da Constituição só vai ser alcançada se atentarmos para as circunstâncias fáticas, porque são as circunstâncias que vão trazer elementos para que você possa interpretar da melhor maneira a Constituição e os direitos fundamentais. Logo não há que se falar, por exemplo, em prevalência da liberdade religiosa, da liberdade de culto em relação ao direito à saúde, isso parece tão óbvio, né? Mas a gente tem certa dificuldade, porque quando nós fazemos essa análise, nesses momentos, né? É, de polarização, principalmente polarização política, esses momentos de conflitos que nós temos, políticos, conflitos sociais, momentos de turbulência, é sempre mais difícil a reflexão. Mas se você pensar com um pouco mais de calma, imagine o seguinte, imagine que você tenha, e casos que já foram decididos pelo Poder Judiciário, imagine que você tenha, por exemplo, uma igreja católica, uma igreja evangélica, eu não sei, eu não sei como se trata né, o termo utilizado em relação às, às religiões de matriz africana, né, mas um, um terreiro de Umbanda ou de Candomblé, se tiver errado, por favor, me corrijam, tá? Então você imagine três situações, eu destaquei aqui, três religiões distintas. Será que poderia, por exemplo, eu tenho uma religião, eu tenho uma igreja católica perto de casa? Será que poderia o padre fazer missa às quatro da manhã e ficar tocando sino, badalando o sino às quatro da manhã? Tenho certeza que você vai responder que não. Ou pelo menos acho que você vai responder que não. Engloba aqui, inclusive, direito de vizinhança engloba aqui o direito à tranquilidade, o direito à paz, o direito ao sossego. Será que poderia uma igreja evangélica fazer um culto barulhento de madrugada, impedindo seu sono, impedindo que você descanse, que você tenha tranquilidade? Ou a mesma coisa vale para uma religião de matriz africana, por exemplo, ou qualquer outra? Você vai responder que não. Ou seja, eu posso restringir eventualmente um culto? Em nome do seu sossego, da sua paz, do seu sono, da sua tranquilidade, e não posso restringir em nome da vida, em nome da saúde? Me parece estranho. Eu posso estabelecer essa restrição para garantir o seu sono tranquilo, que você coloque a cabeça no travesseiro e consiga dormir. Mas não posso restringir para que você consiga viver? Para preservar a sua saúde? É óbvio que pode. Desde que as circunstâncias fáticas justifiquem. Não é óbvio. Uma restrição por um critério estritamente subjetivo. Não. Uma restrição pautada por critérios objetivos. E sim, pelo contexto em que se vive. Pela situação presente. Pela situação do momento. E o STF já se pronunciou contra essa possibilidade de restrição de culto, de missa. Que, por exemplo, fizesse esse barulho. Tem um caso famoso é, no Rio de Janeiro. Que era o chamado Pregador do Lido, ou do, desculpa, Pregador do Lido, Praça do Lido em Copacabana. Olha só esse caso como era interessante. Era um indivíduo. Ele chegava em Copacabana, na Praça do Lido, seis 6 horas da manhã. Domingo, seis horas da manhã. Começava a arrumar suas coisinhas, colocava lá o seu alto-falante. Quando era seis e meia, ele começava. Aleluia! gritava. Tremiam as paredes. Será que ele pode fazer isso em nome da sua liberdade de culto? O Poder Judiciário disse: não. Espera um pouquinho, faz um pouquinho mais tarde. Aí você pode fazer. Tem outro caso também interessante, e era uma igreja evangélica nesse caso, e também teve de uma igreja católica, eu vou citar, e também vou citar uma questão de igrejas de matrizes africanas. Esse caso era de uma igreja evangélica, que tinha um culto, chamava Sessão de Descarrego da Madrugada. E era isso mesmo, hein? Não estou brincando. Sessão de descarrego da madrugada. E começava 10, 11 da noite. Começava 10, 11 da noite. E era um culto, né? Cheio de energia. O pessoal orando, cantando, aquela energia boa, tocando música. Mas tinha um vizinho ao lado que queria dormir. As paredes tremiam. O vizinho foi um dia. E bateu a porta né da igreja. Falou: Poxa, eu poderia falar com o pastor? Pois não. O pastor o recebeu educadamente. Aí ele falou, pastor, eu sou vizinho aqui, eu não estou conseguindo. É dormir. Quando eu começo a dormir, eu estudo de manhã, trabalho à tarde, é, ou até à noite. Quando eu chego em casa para dormir, coloco a cabeça no travesseiro, meia-noite, começa a gritaria, começa a cantoria, música, bateria, guitarra. Muito bonito, muito bonito. Gosto sim, uma energia legal, mas eu não estou conseguindo dormir. Será que não daria para fazer um pouquinho mais baixo, o culto um pouquinho mais baixo? O pastor respondeu para ele: não, porque se eu falar mais baixo, o demônio não sai. Imagine: sai demônio, sai demônio, sai desse corpo. Não, daqui não sai, daqui ninguém me tira. E veja que é, a história era de fato essa. Tá? Então tem que ser com muita energia. O culto é assim e tem que ser ótimo. Mas como é que fica? De um lado, o indivíduo quer dormir. Se nós fôssemos mais razoáveis. Não precisaria a questão ser levada ao judiciário. Não precisaria a questão ser judicializada. O pastor poderia colocar um isolamento acústico. E aí gritaria a noite inteira. A questão foi levada ao judiciário. Aí o judiciário disse: Olha, pastor, se você não tiver isolamento acústico, tem que acabar mais cedo. Se quiser gritar a noite inteira, pode fazer, mas coloque isolamento acústico. Problema resolvido. Muito mais fácil, né? mas nós não somos racionais, a gente tem que judicializar as questões. Também houve o caso da igreja católica, como eu disse a vocês, uma cidade do interior, era um, um padre já mais idoso, né? E ele cinco da manhã começava a tocar o sino lá o badalo, no domingo, 5 da manhã, não dá. Foi levada à questão judiciária. Ele falou, olha padre, 5 da manhã não vai dar, começa um pouquinho mais tarde. Respeita também o sono, a tranquilidade, a paz dos demais. Tem todo mundo, talvez, tem interesse de ir à missa às seis e meia da manhã. Começar a tocar o sino às cinco. Não dá. Logo, esse direito não é absoluto. Veja, por exemplo, o sacrifício de animais em relação às religiões de matriz africana. O SF diz: pode haver sacrifício? Pode, mas não é absoluto. Será que eu posso sacrificar todo e qualquer animal? Será que eu posso sacrificar, por exemplo, um mico-leão-dourado? Não! Crime ambiental! Então tá limitado. Será que eu posso sacrificar o seu poodle? Não! Será que eu posso sacrificar um animal de uma forma cruel? Não! Diz o STF. Ou seja, está o quê? Limitando. Posso limitar em defesa dos animais, posso limitar em defesa do meio ambiente. Posso limitar em defesa do seu sono, da sua paz, da sua tranquilidade? E não posso limitar em favor da saúde, da vida? Não existe isso. Porque, repito, o direito não é absoluto. Portanto, os direitos não são absolutos. Devem ser interpretados de maneira a que os direitos possam ter a máxima efetividade possível. Mas a partir de uma situação concreta que vai direcionar o processo de interpretação e vai definir qual o direito que acaba prevalecendo naquela situação. E, consequentemente, qual o direito que vai ceder um pouco mais naquelas circunstâncias? E é o que nós estamos vendo no momento. No momento, ninguém quer ficar preso em casa. Eu tenho um bebezinho aqui pequeno e ele fica ansioso, não aguenta. Pula do sofá, vira cambalhota, vira de cabeça para baixo. A casa vira uma bagunça, não sei como ele não tocou aqui ainda para falar comigo. Não aguenta ficar em casa. Toda hora ele vem para mim e traz o chinelinho. Porque ele quer sair e vai para a porta. Fica mexendo na chave. Você não pense que ele quer ficar em casa, que eu quero ficar em casa trancado, que você quer ficar em casa trancado. Ninguém quer. Mas a nossa liberdade, nessa circunstância, ela vai sim sofrer restrição. Porque a circunstância demanda em nome de um bem maior no caso concreto. No caso concreto, que é a saúde de todos, que é a vida de todos. Repito, amanhã, se essas medidas estiverem sendo efetivas, e tomara que sejam o mais rápido possível, essas políticas mudam. Essas políticas mudam, e aí você acaba estabelecendo políticas distintas, que não restringem tanto a liberdade em favor, por exemplo, da vida, da saúde, nesse caso. O Código Penal, não vou entrar em direito penal, temos professores gabaritados para tanto, o Bruno... É, o Habib, todos os amigos meus, Bruno Gilaberti, rabibe Habib, professores de direito penal que são muito mais gabaritados do que eu. E existe, por exemplo, lá no direito penal, crimes contra a saúde pública, em que é possível, uma norma penal em branco, é possível um complemento que vai definir hipóteses em que, se você contribuir para propagar uma doença, comete crime. O que demonstra que a sua liberdade não é absoluta. O que demonstra que, por exemplo, pode haver restrição, desde que justificada constitucionalmente. Desde que demonstrada a partir de elementos fáticos, objetivos, e não meramente uma análise subjetiva, portanto. Então, o STF, para a gente concluir, já estou tomando tempo de vocês demais, né? já estamos chegando quase aí, acho que 50 minutos. Então, o STF entende, eu também entendo, venho defendendo isso há bastante tempo. Antes da decisão do STF, se vocês acompanham as minhas postagens, eu já venho defendendo isso tá? e, e fiquei muito satisfeito que o STF tenha tomado uma posição que eu concordo, porque eu acho a posição mais adequada. A União tem competência legislativa para estabelecer normas gerais, para definir, por exemplo, o que são serviços essenciais. Pode a União fazê-lo? E digo mais: pode e deve. Por que não fez ainda? Tá demorando. Pode e deve fazer. Mas deve estabelecer tá? aqueles serviços essenciais, tendo em conta o interesse nacional, o interesse geral. Pode uma norma estadual e municipal restringir? Pode, desde que atenda objetivamente, faticamente, aos interesses regionais do estado e do município. E se extrapolar o necessário, se extrapolar o que os fatos demandam, pode e deve ser declarada inconstitucional. Pode ser judicializada. Mas ela pode sim restringir o que é estabelecido no âmbito federal, desde que atenda ao interesse do Estado, ao interesse regional, desde que atenda ao interesse do município. Então veja que ninguém está dizendo aqui que a União, que o presidente não pode é, tratar da matéria, não pode regular. Pode e deve. Inclusive, ele não deve brigar, ele deve buscar a coordenação. Deve buscar, sim, a atuação integrada. E não a prevalência de um ou outro ente federativo. E veja que eu não estou falando aqui nem prevalência de uma ou outra autoridade. Porque querem levar sempre a uma discussão em relação às autoridades. Não. Em relação às entidades federadas. Deve-se buscar a integração entre elas. Deve-se buscar a coordenação entre as mesmas. Sempre valorizando a Constituição. E o STF tem levado isso em consideração. Dado prevalência a norma que mais privilegia a Constituição. Então, se você tem, por exemplo. Uma lei federal sobre normas gerais e tem uma lei estadual mais restritiva, uma lei municipal mais restritiva. O STF tem privilegiado aquela norma que mais dê efetividade à própria Constituição, que mais cumpra comandos constitucionais. E isso é importante, porque você, de alguma forma, você consegue despolitizar a questão quando você decide. O discurso na rua não é o que eu quero fazer aqui. O debate aqui não é discurso na rua, não é discurso de mesa de bar. E se tentarmos de forma objetiva, alcançarmos o um melhor resultado. O melhor resultado para quem? O melhor resultado para todos. Porque eu disse há pouco tempo, é uma frase que eu tenho utilizado, é, quando o indivíduo não coopera, quando um não coopera, a coletividade padece, o todo padece. Nós vivemos em uma sociedade... E o federalismo cooperativo é bom para exemplificar isso. Se vemos em sociedade, a cooperação é fundamental. Repito, é um momento de dificuldade. Ninguém quer passar pelo que está passando. Eu tenho visto a discussão, por exemplo, né? não vou entrar aqui propriamente, mas só para citar, a discussão em relação ao uso de remédio A ou do remédio B. Olha só, só se você for um maluco que você não vai querer que se descubra um remédio que cure essa pandemia. Óbvio que eu quero que se descubra qualquer remédio que cure essa pandemia quero que se descubra qualquer remédio que cure qualquer doença. Eu tive recentemente tá, dois falecimentos que me deixaram muito mal: minha avó, que é, até uma certa dificuldade, que cuidou de mim como mãe, a minha mãe, com um intervalo pequeno de tempo, as duas. Minha mãe com câncer. E eu não quero que exista um remédio que cure o câncer? Então, é óbvio que eu quero. É óbvio que todo mundo quer. Só o psicopata lá que quer a morte dos outros que não. Quando você tem um assassino, óbvio que não. Mas penso eu que nenhuma autoridade. Tá? Eu parto o pressuposto que todas as autoridades, presidentes, governadores, prefeitos, queiram o bem da sociedade. Ainda que eventualmente o discorde das políticas que eles defendam. Então todo mundo quer o bem, todo mundo quer resolver o problema. Agora, eu não posso querer resolver o problema a partir de orelhada, a partir de elementos. Como dito, científicos, técnicos, que comprovem a efetividade dessa medida, daquela medida, desse medicamento daquele medicamento. E aí sim, é o bem de todos. É muito ruim essa disputa política, principalmente num momento como esse. E acho sim, a gente critica tanto o STF, mas acho que nesse caso o STF se ouve muito bem, porque ele preservou a competência da União, do presidente da República, e também preservou a competência dos estados, do Distrito Federal, dos municípios disse, presidente, olha só, vossa excelência, pode e deve, primeiro, editar norma geral, estabelecer serviços essenciais, editar também normas que busquem a cooperação e não o conflito entre as entidades da federação. Pode fazê-lo e é bom que o faça. Mas isso não exclui a competência dos estados e municípios e DF, considerar de uma questão pontual, porque nem todos os estados e municípios Estão sofrendo a questão da mesma forma. O problema não está incidindo ainda de uma maneira uniforme, principalmente porque o Brasil é um país muito grande. E tomara, tomara que não evolua. Tomara que não evolua. E aí você consiga, em pouco tempo, restabelecer a normalidade, que é o que todos queremos. Acredito, né? Não sei aqui se alguém tem, tem alguma dúvida e tal, mas acredito que, que a gente conseguiu. É, Discorrer um pouquinho sobre o tema, acho que teve alguém aqui que falou questão do celular. A tá, questão do celular é uma outra questão polêmica, por quê? Porque a questão do celular, a princípio, você não identifica a chamada, não identifica sequer números. Tá? Pelo menos isso é o que estão falando, tem que haver essa comprovação. Você só identifica o movimento, tá? os sinais, e não o um número. Se for só isso, e aí tem que ser comprovado, faticamente. eu penso que não há violação à privacidade. Então, se você tiver um instrumento tá? que você consiga identificar as, as movimentações a partir dos sinais de celular, sem identificar é, números, pessoas, aí eu acho que é constitucional. Agora já identificar pessoas, aí já complica um, mais, um pouco mais. Você já invade o direito à privacidade, mas que também não é absoluto. Mas nesse caso eu acho que não poderia. Eu acho que quem me perguntou foi isso, não foi? Então, quando há, quando há interesses divergentes e escusos. Veja só. Não existe interesse divergente em relação à Constituição exatamente o que a gente estava falando. A sua pergunta é excelente. Porque o interesse constitucional é um. Se houver divergência, e óbvio, se houver divergência, a questão, de uma maneira ou de outra, vai ser judicializada, deve-se dar preferência àquela posição que mais que mais dê efetividade à Constituição. Que mais dê efetividade é o que a Constituição determina. E, consequentemente, aquela posição que contraria a Constituição, tá? o que não dê tanta efetividade à Constituição, não dê tanta proteção ao que a Constituição determina, vai ser afastada. Então, sempre aqui em favor da Constituição, em favor das normas constitucionais como um todo. Então, essa divergência é solucionada pelo interesse que é fixado na Constituição. Tem mais alguma aqui? Não? Eu acho que eu respondi aqui para o. Foi pro Rafael, né? Rafael, ótimo. Deixa eu ver se tem mais alguma. Não se limita à liberdade como direito ambulatorial, não. Você pode abordar diversos aspectos. Bom, pessoal, então hoje nós ficamos por aqui. Foi um prazer fazer parte é, dessa live hoje, né? Da Universidade Estácio de Sá, Unidade Ilha. É, ao convite. Da professora Thalissa Gilabert. Muito obrigado pelo convite. Muito, muito obrigado a Estácio. Muito obrigado principalmente a todos os presentes. Agradeço vocês. Espero ter contribuído um pouquinho para o debate. Desejo que todos fiquem bem e que isso se resolva o mais rapidamente possível para que a gente possa voltar à normalidade. Muito obrigado a todos. Convido, desculpe, convido vocês a curtirem lá o meu Instagram. Agora acho que parou, né? Convido vocês a curtirem o meu Instagram. Também no Facebook, nosso canal do YouTube. Nosso canal do YouTube, onde eu publico a aula diariamente. Então estão todos convidados. Até a próxima.